Gostaria de chamar você que faz parte da igreja aqui para frente também, bem rapidinho todo mundo, não pensa em tudo não. Vem, quem é membro da Monte Aurélio. Vem para frente, vem para frente. Aleluia. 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 Amém? Vamos saudar nossos visitantes essa noite. Aleluia. No 3 vocês podem falar tudo. 1, 2, 3. Amém, irmãos? Vou passar a palavra para o pastor nessa noite. Amém? As palmas foram na mão de Deus. Glória a Jesus. Aleluia. Cumprimento de nós com a paz do Senhor. Com a boa noite, nosso Jesus. É um motivo de alegria de estarmos aqui, irmãos, né, na presença do Senhor Jesus. A Bíblia diz que foi muito consolado que os irmãos vivem em união. E a nossa união, ela só vai, né, continuar lá na glória com o Senhor. Ela não termina, ela vai continuar em nome de Jesus. Né? Nós temos, em nome do Senhor Jesus, nessa noite, o pastor Luiz e Mário, das quais é o pastor que está nos ajudando aqui na obra do Senhor. Né? E ele não vai, ele disse que não, eu falei, meu pastor, não prolonga a palavra, não. Até meia-noite tá bom, só até meia-noite. Mas já pensou em hoje, Jesus, né? Mas ele vai ser o objetivo, amém? Amém. Tenho certeza que o recado de Deus mandou ele falar com você nessa noite, ele vai te entregar e nós vamos agradecer. Amém? Que Deus abençoe. Ué, eu me sinto muito alegre, né, com as crianças, com os irmãos, com o povo maravilhoso. Estou falando com o pastor aqui. Oh, as mulheres têm dom, né? Até criança, né? Que coisa maravilhosa. Perfeito, nós cantamos tudo perfeito. Deus. Deus fica maravilhado com o povo de Deus, pastor Zé. Pastor, glória a Deus com suas palmas. Então, até meia-noite, né? Amém. Certo. Graça e paz, irmãos. Amém. Diga para o irmão que está do seu lado, diga para ele que bom que você veio. Pega a sua Bíblia. E ela em Romanos capítulo 12. Prometo ser bem breve e procurar obedecer o pastor para mim ser abençoado. Amém? Quem pegou a Bíblia, aba de Romanos 12, 13, desculpe, 13. Você que não tem Bíblia, fica do lado do irmão que tem. E você que tem, procura o irmão que não tem, fica do lado dele para acompanhar a leitura, amém? Não deixa ninguém sem ler agora, amém? Temos três lá atrás, vai um de Bíblia lá atrás para eles acompanharem. Isso. Quem abriu, diga amém. Romanos capítulo 13, no versículo 8, diz o seguinte: a ninguém fiqueis devendo coisa alguma, exceto o amor. O amor com que vos ameis uns aos outros, pois quem ama o próximo tem cumprido a lei. Aceita o seu lugar dando glória a Deus. E aleluia. Irmãos, a primeira palavra ministrada foi as características de uma igreja avivada. A gente se lembra? Amém. Nós estamos fazendo um trabalho de formação de ideia cristã discipuladora. Amém? Amém? A segunda palavra foi as características de um discípulo. Quem se lembra? Amém? Amém. E hoje, fique tranquilo que eu não vou colocar 7 características. Você vai embora, vai ser 2. Mas eu quero falar sobre algo, irmãos, que tem na vida do crente que quer seguir a Deus de verdade. Porque após a sua conversão, você vem aqui na igreja ou em algum lugar,
Você levantou a mão e falou assim: eu quero aceitar Jesus. Aleluia. Amém? Depois que você aceitou Jesus, você procurou uma outra fase, um outro degrau para subir, que foi o batismo. Quem aqui já é batizado? Aí você cresceu mais um pouco. Amém? Amém? Amém. Aí depois do batismo você começou a orar e buscou o batismo do Espírito Santo. Alguns não aconteceu. Outros ainda estão buscando. Amém? Mas você está se esforçando para crescer na presença de Deus. Mas, antes de você vir para a igreja, se converter, buscar Jesus, cada um vivia uma vida diferente lá fora. E aí, pode ter acontecido com alguém aqui de ficar devendo uma droga, o armazém da esquina, o dinheiro que tomou emprestado da amiga, do amigo. E aí o texto de apóstolo Paulo ficou para nos falar nesta noite: a ninguém deveis coisa alguma. Ô pastor, mas eu converti, amém. Quem está em Cristo, as coisas velhas se passaram, não precisa fazer mais nada. Não é assim não, velho. Porque a melhor fase é agora, é a fase de você dar um ótimo testemunho para aqueles que ficaram lá fora e olhar para você e ver de uma forma diferente. Amém? Amém. Olhar para você e ver de uma forma diferente, ver Jesus brilhar em você, e nós precisamos de rever algumas coisas. Se você devia 10 reais, o vizinho vai lá e paga logo. Para o vizinho ter uma motivação para vir na igreja com você. Quem está entendendo até aqui, diga amém. Amém. Nós estamos falando de uma característica, um comportamento de o cristão, que o cristão deve ter após a sua conversão, após o seu crescimento. Veio, aceitou Jesus, batizou, está firme, é membro da igreja, participa da dança, participa do louvor. Mas aí, de repente, tem uma voz e falou assim: olha, agora é crente, está lá, agora que eu vou receber dele, agora é que vai me pagar, agora é que vai dar um sorriso. Talvez você não tenha dinheiro, mas deve um sorriso, deve um relacionamento melhor. E aí nós temos que partir do princípio de que, como igreja, nós temos que fazer de tudo para conquistar as pessoas para vir para aqui. E essa conquista tem que vir de você. Vire por monta do seu lado e diga para ele: nós precisamos de conquistar as pessoas. Aleluia! Tem crente que não sabe o nome do vizinho, que não convida para vir na igreja. Aleluia. Que o relacionamento não é bom. Aí precisa ser mudado. Para quê? Porque você se transformou agora em um conquistador e em uma conquistadora. Amém? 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 Amém. Então, apóstolo Paulo, irmãos, uma pessoa expert em relacionamento com as pessoas, estudar, conhecedor, mexer com gente, ele logo viu: olha, igreja de Roma, vocês precisam de se comportar de uma forma diferenciada. A igreja Montioré precisa se comportar de uma forma diferenciada para que nós possamos atrair as pessoas aqui para dentro. Amém? Nós precisamos atrair e não fazer o efeito contrário. E ele inicia o versículo 8 dizendo: a ninguém fiquei devendo coisa alguma, exceto o amor. Olha que bom está do seu lado aí. Olha os olhos dele e diga para ele: eu te amo em Cristo Jesus. Te amo em Cristo Jesus.
O apóstolo Paulo diz: olha, continue amando mais ainda. Mais ainda. Irmãos, era e é e continua sendo e sempre será uma das melhores formas de conquistar as pessoas é amando elas. Porque lá fora não se ouve essa palavra mais, chamada amor. Lá fora não se ouve falar de comunhão, de amor, de gratidão, de paz. Não se ouve falar. Mas aqui dentro, no meio da igreja do povo de Deus, tem que ter isso. Tem que ter isso. E quando as pessoas olharem para você e ver esse brilho maravilhoso no seu rosto, elas precisam ver isso. Elas vão sentir atraída. E vão chegar perto de você e falar assim: você é crente, não é? Alguém já te perguntou assim? Alguém já te perguntou assim um dia? Você é crente, não é? Porque você conversa diferente. Você tem assim um jeito diferente. Já aconteceu isso com você? Sabe por que aconteceu? Porque há um brilho no seu rosto. Há um brilho na sua vida. Então nós temos que ser objeto para atrair as pessoas para Cristo, para Jesus. Então, queridos, não deva nada. Não deva nada. Se deve, paga logo. Amém? Amém? Se deve, paga logo. Mas o amor, deixa ele transbordar na sua vida. Deixa o amor de Cristo transbordar na sua vida. Deixa o amor de Cristo fazer um efeito tremendo na sua vida, de forma que você possa impactar as pessoas que estiverem perto de você. Eu tenho um amigo, pastor, que ele tem mais ou menos uns 50 anos de pastorado. Ele virou para mim e falou assim: olha, pastor, pregue, pregue, pregue. Se precisar, você abre a sua boca e fala de Jesus para alguém. Eu não entendi muito aquela filosofia, aquela fala, assim no momento, mas passou alguns segundos, eu entendi. Pregue, pregue, pregue. Se precisar, você fala de Jesus para quem estiver perto de você. Pregue, pregue, pregue. Ame, ame. Tenha comunhão. Testemunhe. E se tudo isso não bastar para você atrair as pessoas para Cristo, você vai abrir a sua boca e falar: Jesus te ama. Jesus tem um plano na sua vida. Amém. Glória a Deus. Se seguirmos, irmãos, o conselho, já estou terminando, de apóstolo Paulo, um homem que, como você conhece a história, perseguia a igreja e depois passou a ser perseguido e amava a causa do Senhor, é um homem que devemos sim seguir os conselhos, a orientação. E se estamos aqui, irmãos, dentro da orientação de Deus, para fazermos diferença no nosso bairro, nós vamos fazer. Nós vamos ganhar. Repita comigo: ganhar. Ganhar. Repita comigo: consolidar. Consolidar. Repita comigo: discipular. Discipular. Repita comigo: enviar. Enviar. Nós vamos aprender isso. Fazer essa obra crescer em nome do Senhor. Glória a Deus. Aleluia. Com Jesus no barco, tudo vai bem. Deus abençoe a sua vida em nome de Deus. Aleluia. Amém, irmão? Uma mensagem? Eu tenho certeza que todo mundo está alimentado. Glória a Jesus. Aleluia. Agora é colocarmos uma vírgula, agradecer ao Senhor Jesus, se culto nessa noite em nome de Jesus. E certo, Robertinho? É porque eles estão ministrando o culto, né? O pastor está falando que não deve ficar nem com o comandante aqui, né?
Certinho? Pode terminar? Não, já é 10h30, já é 10h20? Oi? Já é 10h20? 3? É 10h20 agora? Glória a Deus. Amém? Então, irmãos, que Deus abençoe cada um de vocês. Foi maravilhoso, tá? Leva um abraço para o pastor Dinho, em nome de Jesus, irmã. Tá? Eu estou com saudade dele, tem que nós não encontramos. Amém. E sejam bem-vindos, em nome de Jesus, na casa em porta, viu? Amém. A hora que precisar de nós, nós estamos à disposição, viu? Amém. Eu quero avisar para a igreja que amanhã é o meio-dia. Os irmãos vão estar aqui na igreja. Né? Quem quiser vir almoçar com nós, também tem problema não, né, gente? Nós vamos estar aqui no almoço amanhã meio-dia. Então, de manhã, eu mais o Guilherme dissemos que não vai ter escola amanhã de manhã. Então, os irmãos que vêm na escola, né? Então, deixa para vir mais tarde. Amém? Nosso Jesus. Vamos agradecer a Deus? Amém. Deus abençoe a Cláudia que está ali da igreja, representando a igreja com Marcelino, com a sua filha, né? E cada um de vocês. Amém? Vamos agradecer agora, irmão. Nós temos aqui o pastor Raimundo, né, que está nos ajudando também na hora, a sua família, graças a Deus. E ele vai orar agradecendo a Deus, te cura. E despedir com a bênção também em nome de Jesus. Amém. Pessoal da Madre Igreja na paz do Senhor, amém? Amém. Vamos adorar o Senhor Jesus, que essa vida maravilhosa, esse dia maravilhoso que nos concedeu, né? Senhor, nosso Deus, nosso Pai, te agradecemos, meu Deus, meu Pai, meu Deus amado, nossa vida, a oportunidade que tu nos dado, Deus querido, os poderosos que tem sentido, meu Deus amado, leva o teu povo em paz para o seu lar, meu Deus amado, em nome de todos, a necessidade, meu Pai querido, Pai Santo, todos os laços do passarinho. Mas eu creio, meu Deus, meu Pai, que o Senhor está para quem liga essa direção em nome de Jesus. Meu Deus, meu Pai, nós te agradecemos, Senhor, nesta noite por tudo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Aleluia. E diga comigo, meus queridos, a paz do Senhor Jesus e a paz do Senhor Jesus. Amém? Amém.